tudo na bênção, tudo na paz? Espero que sim. Para você que está chegando, seja muito bem-vindo ao meu canal. E, gente, ó, antes de tudo, para tudo, já deixa o like aí para ajudar na divulgação do canal, me incentivar a continuar esse trabalho para vocês. E, de qualquer forma, muito obrigado para você que está visitando ou que está conhecendo o canal, ou que já conhece, ou que já está comigo aí nesses 3 anos de YouTube, ok? Galera, hoje vou fazer um review para vocês aí sobre esses monitores da Edifier que vocês estão vendo aqui, ó. Aqui. É isso aí, gente. As minhas impressões, o que eu achei, se é bom, se não é, se presta, se não presta, se é bacana, se não é, vale a pena, não vale. Então, hoje é um review completo, mas antes de tudo, galera, para quem está no meu canal aí já há algum tempo, sabe que as parcerias que eu fecho com benefício para ambos os lados. Então, para quem está me seguindo, para quem é meu fã, amigos, seguidores, para poder também ser benefício para vocês e não só para mim, e não só para a empresa também. Então, os três saem com benefícios. E vamos falar hoje aqui sobre o R2800. Vou colocar algumas imagens de perto. E vou pegar uma colinha aqui para falar um pouquinho só sobre especificações. Ah, pera aí, não vamos falar sobre especificações, que é muito chato, né? Depois, se vocês quiserem, leiam as especificações aqui embaixo na descrição ou no site da Edifier. Eu vou dar minha opinião como músico e não como vendedor e não como sei lá o quê. Vamos lá, vamos falar sobre música. Minha opinião como músico, baixista. Como tudo aconteceu, como essa parceria aconteceu, o Rafa da Edifier me ligou, me mandou um e-mail, falou que gostou do meu trabalho, que achou meu trabalho interessante, achei bacana. Pedi uma proposta, eles mandaram, aí ficamos conversando, de repente, bum, caiu os monitores da Edifier aqui em casa. Brincadeira, chegou os monitores da Edifier aqui em casa, eu fiz um unboxing, tá aí no meu canal também. E galera, eu fiquei impressionado com o som dos monitores. Eles já direcionaram para mim um monitor que é voltado para músicos em geral, home studio, estúdios. Então eu não vou falar sobre dados técnicos hoje, vou falar sobre minha audição como músico, o que eu ouvi, o que eu achei. Olha só, e detalhes também eu vou pôr mais perto. Tô usando aqui no meu Little Home Studio, estou usando aqui e, sinceramente, estou amando. Por quê? Vou falar por quê. Ele tem um sub, galera, muito potente, um grave, e aquele grave não estridente, não saturado. É aquele grave encorpado, aveludado. Eu adoro esse grave. Eu amo esse grave. Nossa, como eu gosto desse grave. Mas eu sou baixista, né? E, galera, tem tweeter, tem saída de ar. Ele tem regulagem, uma coisa que eu achei muito interessante, o equalizador que ele tem regulagem de volume, de agudo e de grave. Então dá pra você, se precisar, equalizar direto no monitor. E eu simplesmente me apaixonei pelo som. Como eu falei, não vou falar de dados técnicos, vou deixar pra vocês os dados técnicos, mas só pra você ter uma ideia, ó. 140 watts RMS. Dá pra tremer ou não dá? Dá pra tremer tudo, gente. Dá pra escutar o baixo assim, encorpado, batendo no coração, saca? Então eu simplesmente amei. Eu simplesmente amei. Esse é meu ponto de vista sobre os monitores da Edifier. Eles são pesados, são robustos. Uma coisa que eu achei interessante também, na hora que eu peguei, eu falei, nossa, deve ser potente, né? Aí fui, testei, liguei, testei, gravei, testei, ouvi. Cara, parece que você tá assim, no auditório, só você, e escutando uma banda ao vivo, como se tivesse um som de CD. Coisa linda, coisa linda. Muito show, galera. Então esse é meu ponto de vista.
Esse é um pequeno review, vou deixar os dados técnicos para vocês aqui embaixo. Espero que vocês tenham curtido, não vou falar muito hoje. Tem uma novidade para vocês. Veja aqui embaixo na descrição um cupom que você pode comprar lá no site da Edifier qualquer produto por 10% de desconto. Quem gosta de desconto aí? Eu gosto, eu adoro desconto. E é isso aí, galera. Qualquer produto por 10% de desconto, frete grátis para todo o Brasil. Se quiserem adquirir algum produto lá na Edifier, corre lá, digita Vini no cupom de desconto e vocês vão ganhar 10% de desconto, ou seja, um produto de 1.800 menos 180, um produto de 2.000 menos 200 e assim vai. Baita desconto aí pra vocês, galera. E não se esqueça de deixar seu like, se inscrever. Tamo junto, galera, vamos fazer uns grooves aí e vocês vão acompanhando. Qualquer dúvida que tiver, que eu puder ajudar, pergunte aí embaixo, pergunte lá nas redes sociais, enfim. Tamo aí pra somar, tamo aí pra ajudar. É nóis, gente. Deus abençoe. Fiquem com Deus.